vossa serva, Senhor, exulta de alegria, exulta de alegria com a vossa salvação. A vossa serva, Senhor, exulta de alegria, exulta de alegria com a vossa salvação. Alegrei-me quando me disseram: vamos para a casa do Senhor. Detiveram-se os nossos passos às tuas portas, Jerusalém. A vossa serva, Senhor, exulta de alegria. Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, irmãs, peregrinos, bem-vindos a esta nossa celebração da Eucaristia. Bem-vindos ao Santuário. A todos saudamos, de modo particular, o grupo inscrito nos serviços de santuário, um grupo vindo de diferentes países, membros do movimento Encontro Matrimonial. Saudamos também aqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação social. A vossa serva, Senhor, exulta de alegria com a vossa salvação. Assim iniciávamos a nossa celebração. Hoje, na Igreja, fazemos memória de Santa Clara de Assis. É esta serva de Deus, serva de Jesus Cristo, que rejubila, que se alegra no encontro com Ele, na entrega e doação de vida a Ele, na consagração total a Ele, servindo na clausura da congregação, da ordem que fundou as Clarissas, servindo também assim nos pobres, juntamente com São Francisco de Assis. Com ela vivemos também a nossa consagração ao Senhor, a nossa entrega, e aqui agora, na palavra que iremos escutar, no dom da presença eucarística de Jesus, fortaleçamo-nos para a fidelidade a essa mesma consagração. Reconheçamos a nossa fragilidade, a nossa imperfeição, para dignamente vivermos a celebração e a acolhermos em todos os seus frutos, invoquemos a perdão e a misericórdia do Senhor. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor.
Senhor, que na vossa infinita misericórdia inspirastes a Santa Clara um profundo amor à pobreza evangélica, concedei por sua intercessão que, seguindo a Cristo na pobreza espiritual, mereçamos um dia contemplar-vos no reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Abacuque. Não sois vós, Senhor, desde os tempos antigos, o meu Deus, o meu Santo, o imortal? Estabelecestes os caldeus, Senhor, para exercerem a justiça e os consolidastes como um rochedo para castigarem. Os vossos olhos são demasiado puros para verem o mal e não podeis contemplar a opressão. Por que olhais então para os malvados? Por que ficais em silêncio quando o ímpio devora o justo? Tratareis os homens como os peixes do mar ou como répteis que não têm dono? O inimigo pesca-os a todos no anzol, apanha-os com a rede, recolhe-os com a tarrafa e assim fica alegre e satisfeito. Por isso oferece sacrifícios à sua rede e queima incenso à sua tarrafa, pois fez com elas uma pesca abundante e alcançou alimento com fartura. Continuará ele a utilizar a sua rede, matando os povos impiedosamente? Ficarei no meu posto de sentinela, conservar-me-ei de pé sobre a muralha. Estarei alerta para ver o que o Senhor me dirá, como irá responder à minha queixa. Então o Senhor respondeu-me: põe por escrito esta visão e grava-a em tábuas com toda a clareza, de modo que a possam ler facilmente. Embora esta visão só se realize na devida altura, ela há de cumprir-se com certeza e não falhará. Se parece demorar, deves esperá-la, porque ela há de vir e não tardará. Vede como sucumba aquele que não tem alma reta, mas o justo viverá pela sua fidelidade. Palavra do Senhor. Governa os povos com retidão.
Senhor é refúgio dos oprimidos, refúgio nos momentos de tribulação. Em vós confiam os que conhecem o vosso nome, porque nunca abandonais, Senhor, os que vos procuram. Nunca cantai ao Senhor, que tem em Sião a sua morada. Anunciai entre os povos os seus feitos gloriosos. Porque pede contas do sangue e lembra-se dele. Não esqueceu o clamor dos infelizes. Nunca abandonais, quem vos procura. Aleluia, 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 aleluia. Jesus Cristo, nosso Salvador, destruiu a morte e fez brilhar a vida por meio do Evangelho. Aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, aproximou-se de Jesus um homem que se ajoelhou diante dele e lhe disse: Senhor, tem compaixão do meu filho, porque é epilético e sofre muito. Cai frequentemente no fogo e muitas vezes na água. Apresentei-o aos teus discípulos, mas eles não puderam curá-lo. Jesus respondeu: Ó geração incrédula e perversa, até quando estarei convosco? Até quando terei de vos suportar? Trazei-mo aqui. Jesus ameaçou o demônio que saiu do menino e este ficou curado a partir daquele momento. Então os discípulos aproximaram-se de Jesus e perguntaram-lhe em particular: Por que motivo não podemos nós expulsá-los? Jesus respondeu-lhes: Por causa da vossa pouca fé. Em verdade vos digo, se tiverdes fé comparável a um grão de mostarda,
diríeis a este monte, muda-te daqui para colá, e ele há de mudar-se, e nada vos será impossível. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, é um facto de que, de forma popular, ao olhar os acontecimentos negativos, dizemos frequentemente que Deus escreve direito por linhas tortas. Mas também, quem de nós não fez já aquelas perguntas que escutávamos na primeira leitura? Não sois vós, Senhor, desde os tempos antigos, o meu Deus, o meu Santo, o Imortal? Por que olhais então para os malvados? Por que ficais em silêncio quando o ímpio devora o justo? O profeta Abacuque, nesta primeira leitura, olha para Deus e olha para o seu povo. Começa por ver e proclamar a santidade de Deus. Depois reconhece que o domínio caldeu que esse mesmo povo estava a sofrer seria um meio que Deus usaria para castigar os pecadores e fazer justiça. Porém, os caldeus cometem excessos e impõem uma opressão intolerável. E é então que o profeta se ergue para Deus. Os teus olhos são demasiado puros para ver o mal. Não podes contemplar a opressão. Por que contemplas em silêncio os traidores quando devoram os que são mais justos do que eles? De facto, quantas vezes não fazemos nós também estas perguntas? Impressionam-nos vivamente a injustiça e a violência que alastram no mundo. Parece que Deus é conivente com a maldade e com os que praticam o mal. Porém, caríssimos irmãos, a realidade descrita ou as situações de extrema necessidade requerem sempre um esforço de reflexão, de oração e um compromisso. É o que fez Abacuque. Ficarei no meu posto de sentinela, conservar-me-ei de pé sobre a muralha, estarei alerta para ver o que o Senhor me dirá, como irá responder. É de facto preciso ter paciência e esperança. Deus faz o que promete. Se parece demorar, deve esperá-la, porque ela há de vir e não tardará. Vede como sucumbe aquele que não tem alma reta, mas o justo viverá pela fidelidade. Foi a resposta de Deus a Abacuque. Todos nós passamos por situações difíceis na nossa vida. Dificuldades, problemas, necessidades, realidades que nos questionam e interrogam. Assim, nas situações difíceis da vida, há que insistir na relação com o Senhor, com Deus. Há que apegar-se à sua mão salvadora para resistir às tempestades e não se afogar. E a fé é precisamente a resposta de força e de vida a essas situações difíceis. A fé que é adesão firme e segura a Deus. E só ela nos torna vencedores. E por isso, no texto do Evangelho, Jesus dizia: se tiverdes fé comparável a um grão de mostarda, direis a esse monte: muda-te daqui para acolá, e lá de mudar-se, e nada vos será impossível.
é que, em união com Jesus, na fé, os discípulos podem fazer maravilhas e comunicar a salvação oferecida por Deus. Realizar no mundo a sua transformação. Porém, a falta de fé tornar-lhes-á impossível essa missão, pois uma fé viva transforma ocasiões difíceis em graças preciosas. Ao longo destes tempos, quantos não foram aqueles e aquelas que, pela fé viva, em lugares e situações difíceis, se tornaram santos? E enquanto outros, com uma fé menos viva, fraca, permaneceram na mediocridade. Por isso, a necessidade de audácia, de fortaleza, de coragem, de força. Santa Clara, que hoje celebramos e fazemos memória, é um exemplo disso mesmo. Imitando o exemplo do seu amigo Francisco, seguiu o caminho da pobreza e funda a Ordem Monástica das Clarissas. A sua vida de grande austeridade, mas rica em obras de caridade e de piedade, é um grande testemunho de fé e de colaboração com Deus na transformação do mundo do seu tempo. E por isso é também hoje para nós um modelo, um exemplo e um desafio a empenharmos-nos na transformação do nosso mundo. De facto, Deus não permeia a maldade. Deus permeia aquele que, na fé, se lhe confia e trabalha generosamente na transformação da maldade. E é isto mesmo que Deus espera de nós. Empenharmos-nos na transformação do nosso mundo, da nossa sociedade, com o testemunho da nossa fé, com o testemunho da nossa confiança nele. Como Santa Clara, como os santos pastorinhos Francisco e Jacinta, saibamos nós viver esta confiança, esta entrega de fé total e plena ao Senhor. Irmãs e irmãos, na memória de Santa Clara, nome que brilha como o sol e evoca a pureza, apresentemos a Deus as nossas preces, dizendo com alegria: dai-nos, Senhor, um coração novo. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos bispos, que são garantes da fé da Igreja, pelos presbíteros, que explicam na pregação, e pelos catequistas que ensinam às crianças, oremos com esperança. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos que não têm fé, mas a pedem ao Senhor, pelos catecúmenos que nela progridem dia a dia, e pelos fiéis que tudo avaliam à sua luz, oremos com esperança. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos pais que tudo fazem pelos filhos doentes, pelas crianças que sofrem e correm perigo, e pelos médicos e enfermeiros que as tratam, oremos com esperança. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Por todos os justos que vivem pela sua fé, pelos que, sem a luz da fé, queimam incenso aos ídolos, e pelos que, com essa luz, chamam a Deus o imortal, oremos com esperança. Dai-nos, Senhor. Pelas ordens da família franciscana, para que Deus lhes dê muitas vocações como a de Santa Clara, que sejam outras pequenas flores de São Francisco.
Oremos, irmãos. Pelas monjas que no silêncio dos mosteiros, como Santa Clara, se entregam à contemplação e ao louvor, para que sejam sinal do reino de Deus. Oremos, irmãos. Senhor nosso Deus, que destes à Virgem Santa Clara um grande amor à pobreza evangélica e que na hora da morte fizeste contemplar o vosso Filho, fazei-nos seguir a Cristo na pobreza espiritual. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, os frutos da oblação que vos consagramos, para que a exemplo de Santa Clara, purificados da velhice do homem terreno, cresçamos na vida nova do homem celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Ao recordar os santos que, por amor do Reino dos Céus, se consagraram a Cristo, vosso Filho, celebramos a vossa admirável providência. Neles restituís ao homem a santidade original e nos fazeis saborear na terra os dons que reservaste para a vida futura. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do céu.
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o Bispo desta Diocese, o Cardeal António, os Bispos das nossas Dioceses às quais pertencemos, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santa Clara e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Amém.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz e no amor de Jesus Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tirais o pecado do mundo, dai-nos a felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo.
em verdade vos digo, eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo. Senhor, vós sois o caminho, a verdade e a vida do mundo. Quem me segue não caminha nas trevas, mas tem a luz da vida. Senhor, vós sois o caminho, a verdade e a vida do mundo. Eu vim para que todos tenham a vida e a tenham em abundância. Senhor, vós sois o caminho, a verdade e a vida. Para dar testemunho da verdade. Quem é da verdade ouve a minha voz. Senhor, vós sois o caminho, a verdade e a vida.
Cristo sofreu a cruz, desprezando a sua vergonha. E sentou-se à direita do trono de Deus Omnipotente. Fazei, Senhor, que a comunhão do corpo e sangue do vosso Filho nos afaste das coisas efêmeras deste mundo, para que, a exemplo de Santa Clara, servindo-vos com sincera caridade na terra, contemplemos eternamente o vosso rosto no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Bens agora os objetos religiosos que tenhais convosco. I am now blessing the religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Ora vão ser benditos os objetos religiosos que tenham ustedes. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Urimos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos Santos Francisco e Jacinta Mar, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé, cantamos no canto de pós-comunhão. Esta é a nossa prece hoje. Se tiverdes fé como um grão de mostarda, tudo será possível. Que o Senhor, de facto, fortaleça, aumente e edifique a nossa fé, a nossa entrega, a nossa confiança nele, como aquela que hoje celebramos, Santa Clara. Desejo a todos um resto de bom dia, uma boa peregrinação. Invocamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E da paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Cante. Vossos olhos inocentes
contemplaram a Senhora, dos seus filhos peregrinos, carinhosa protetora.